Olá, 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 olá! Fala, meus amigos, meus camaradinhos do canal do Ela Furado. Sejam todos muito bem-vindos aqui, nosso canal e principalmente nosso coração. Então, Ela Furado 2. Igual vocês já viram na linha ainda dos projetores, né? Temos até aqui nossos PlayStation também, né? O vermelhinho, o rosa, o branco, bonitinho, né? Mas que nós vamos falar aqui desse projetor que estamos trazendo agora. Eu já não considero mais de entrada, nem também um mini projetor. É um projetor da Touinger, não sei se a pronúncia certa é essa, mas é daquele mundão lá na China, né? Enfim, como a maioria dos produtos são. Enfim, estamos trazendo esse projetor. Tem muitos vídeos aí do Q9, que até mesmo o Q10. Esse aqui é o Q10W, ou seja, é um que tem aí o YouTube, tem uma loja onde você pode baixar os aplicativos, incluindo o Disney. Por que eu digo esse? Porque a maioria desse anterior a esse aqui, seja de outras marcas, não tem o aplicativo, não baixa o aplicativo da Disney Plus. Então, uma vez que se baixar, será mais completo. O que vamos mostrar agora é esse projetor que se relaciona a ser a 9.000, diz ele que tem 9.500 lumes, coisa que a ver. Que eu acredito que não tenha isso, mas vamos seguindo, né? Que tem esses aplicativos, pode baixar esses aplicativos todos, inclusive o Disney Plus, o AV também, e que você pode usar em ambiente, claro, AV também. E vamos para o unbox, que é o que vocês mais querem, que nós queremos, né? Compramos por esse site, mais uma vez, o site do amarelinho aí, que vocês sabem, né? Quando eles nos patrocinar, vocês saberão melhor. Bom, aqui está a caixa veio um pouquinho aqui, ó, machucada aqui. Demorou 5 dias, ou seja, hoje é 28, 23, 5 dias para chegar. Não veio diretamente pela entrega dessa marca tão famosa, veio pelo correio, tá? Tem mais um machucadinho aqui e tem mais um machucadinho aqui. Ou seja, 1, 2, 3 machucadinhos, tá? Então vamos botar ele aqui para cima, que eu desconfio que para abrir ele é aqui, esse unbox aqui, coisa que eu estou procurando um projetor que seja bom, bonito e barato. Esse não é tão barato, mas se ele realmente entregar tudo que ele oferece, eu vou dizer para vocês que está dentro do valor, tá bom, meus queridos amigos? Vamos aqui abrir aqui começar com um objeto cortante, que é, claro, um estilete. Trouxe também uma tesoura. Criança, nem de longe. Pensar muito menos. Vamos abrindo aqui. E como já falei de vezes anterior, nunca danifiquem suas embalagens que recebem seus produtos. Fechei direitinho aqui, ó, para não haver problema nenhum. Não deixar nunca se empolgar. Isso é muito importante que eu falo, tá, gente? Quando se empolgar, a pessoa deixa, larga. Não se empolguem, não se empolguem. Olha só, botar no lugar. Não tenho criança, mas é para dar exemplo, tá? Escondi aqui. Às vezes a gente fica muito feliz, tem que ficar feliz mesmo pela sua conquista. Mas não esqueça, é para não estragar a sua felicidade. Tá aí, ó. Tá um projetor, né? Que diz que tem brilho, boa resolução, é Full HD. Ele tem mais ou menos aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Encaixa, ele vai dar aqui, ó. 40 centímetros de largura e os quase 30, 29 mais ou menos de comprimento na sua caixa, tá bom? Vamos ver bem embaladinho, tá protegidinho. Essa caixa aqui parece que realmente não tem dano nenhum, coisa que aquele outro que nós compramos, o E6000 no V-Legal. Vamos botar a caixa, isso aqui é só a caixa mesmo, vamos botar de lado. Ela tem essa estrutura aqui, ó. Um lado aqui ela é preto, o outro lado aqui ela é branco. 2,5 kg é o que diz que pesa ele aí, tá? É Wi-Fi, Bluetooth, tem uma regulagem do Keystone que eu acho muito legal, coisa que é para vídeo futuro, hoje é só um unbox, tá? Dos 4 pontos, são os projetores mais modernos que tem esses 4 pontos. O que é 4 pontos de regulagem de Keystone? Na maioria dos projetores você só pode regular assim, tá? Nos 4 pontos você pode regular assim e assim. 4 pontos, tá bom? Então isso é muito legal e é poucos projetores que tem isso aí, tá bom? A caixa se assemelha a uma malazinha, né? Tá vendo?
Diz que tem 2,4 kg mais ou menos. Tem espaço pra caramba para você baixar algumas coisas. Diz que tem 16 GB de espaço, coisa que deve ocupar também ser menos, porque tem aí o uso dos seus aplicativos. Coisa que a gente veremos no review, tá? É lá que nós veremos. Vamos abrindo aqui nessas duas hastezinhas aqui, essas duas aqui. Abrindo. Abrindo. Já gostei do que vi, tá? Intacto aqui por dentro. Cheirinho de novo. Temos aqui a caixa dos acessórios. Todo mundo me conhece. Que eu não vou começar pelos acessórios. Diferente dos outros, somos, né? Não melhor, diferente. Vamos começar pelo projetor. Aquela caixinha ali tão malhada, todo mundo já sabe o que vem ali, né? Gente, ele é um espetáculo. A olho nu aqui, a impressão dele, nós temos assim de início, parece que é uma coisa muito legal. Temos aqui um BTEC, que é 3.400 lumes, coisa que brevemente faremos comparações, tá? Bem embaladinho, não tem marca de nada, zero, intacto mesmo aqui. Parece que só foi feito e embalado. Feito e embalado aqui nesse plástico, nesse isopor aqui, ó. Deixa eu botar aqui. Tô gostando muito do que tô vendo. Dando tudo certo, claro que eu vou indicar o site, tá? Ele tem aqui um detalhe aqui em cima que parece assemelhar um prato, vamos dizer aqui, uma bola aqui, prateada aqui, escovada, parece um aço escovado, sem nenhum arranhão mínimo. Aqui no caso é a parte de cima, tem esse detalhe aqui que deve ser a luz indicadora de ligado, desligado, com certeza. O plástico de cima intacto, zero arranhão. A lente protegida com esse protetor de lente. Temos aqui um detalhe aqui, ó. É muito legal esse detalhe aqui na frente temos a marca Touinger, igual eu falei se a pronúncia é certa. Temos aqui uma coisa que eu gosto muito, que é o sensor do infravermelho aqui para que você não precise ficar posicionando, procurando lugares para encontrar o sinal do controle remoto. Isso é muito legal. Vamos tirar essa base aqui, essa proteção. Olha aí. Vem no plástico, coisa ela é pegada, olha aqui, ó. Tá? Legal para você não perder. Vai viajar, vai sair, vai levar para algum lugar. Pô, fecha, tampa aí que é legal. Vamos manter ele fechadinho aqui. Aqui está a lente que projeta a imagem, né? Vamos fechar aqui novamente com a proteção. Lá de cima eu já mostrei para você que é muito legal, é atrativo de cara, tá? No lado que temos aqui, um dos lados, das laterais, nós temos aqui, com certeza, aqui onde você regula o foco, onde fica menos embaçado, mais embaçado, dependendo da distância. Aqui já o keystone, onde você regula os pontos, né? Para ficar menos embaçado, mais embaçado em cima e embaixo, uma vez que você usa o projetor desalinhado do lugar que você está, ou seja, ou ele está alinhado assim, ou desalinhado para cima, ou um pouco assim, depende da posição que você vai colocar ele. Então você regula para o keystone, mas também tem a regulagem no automático também, no eletrônico também, coisa que a gente veremos, né? Atrás, vamos para trás? Não, na outra lateral. Temos aqui, pode ser saída de ar ou os alto-falantes, coisa que eu vou depois detalhar melhor. Temos aqui, dessa lateral ainda, que comecei um detalhe aqui a mais, aqui, ó, olha só. Esse é o Q10W, tá? Porque tem o Q10, tem também o Q9, que se assemelha muito, mas esse aqui já é o W, tá? Isso aqui tem algum, olha só, o que é isso aqui? O que vem aqui? Vamos ver aqui. Já vi, isso aqui é um filtro, aqui, ó, olha só. Tá vendo, gente? É um filtro muito bem bolado, você baixa, encaixa ele, vamos lá ver. Fecha um pouquinho. Olha ele aqui, ó. Tem tipo uma esponja, algo aqui que retém poeira, passagem de poeira. Muito legal. Olha aí. Se baixa ele. Tem o lugar de encaixar aqui, ó. Encaixou. Protege, né? Atrás nós temos aqui os comandos, claro, né? Uma vez que também vem o controle remoto, com certeza, mas tem os comandos manuais. Gosto muito desse pino aqui de 3, dessa alimentação de 3 pinos, gosto muito. Tem o VGA ainda, antigo VGA. Nós temos 2 portas de USB, temos o HDMI, claro, né? O AV, onde você pode aí botar um projetor, algo assim, melhor, pode botar no projetor
um DVD, um videocassete, uma coisa mais antiga. Aqui você pode usar não só os fones de ouvidos, como também pode botar para uma caixa de som. Aqui onde usa aquele cabo LAN que você usa para internet, se você quiser. Aí está, né? Coisa que ele tem Wi-Fi e com certeza não precisará desse cabo aí. Atrás, ou melhor, embaixo, nós temos aqui algumas especificações técnicas dele aqui nessa voltagem, essas coisas assim. E temos também os, deixa eu ver aqui, ó, esse plástico aqui, bota ele em cima do plástico. Temos aqui, ó, temos aqui esse ponto onde você vai botar um parafuso, onde você vai, esse parafuso que vai entrar aqui, ó, você vai deixar ele mais alto, mais baixo, dependendo do lugar que você esteja usando ele, tá? Pelo peso dele, que é 2,5 kg e pouco, gente, é bem provável que ele use pontos para a gente botar em um suporte, tá? Coisa que eu vou ver. Olha aí, ó. Tá vendo? Depois que eu sempre tiro todos eles, eu tiro isso para mostrar para vocês. Então, com certeza, que é um, que é outro, são o suporte de teto ou de parede que você vai precisar. Quando você precisar, você já sabe onde encontrar esses encaixes aí, tá bom, meus queridos amigos? Atrás já mostrei. Basicamente, por enquanto, é isso. Não vamos nos estender muito para não ficar chato, né? Vamos agora para aquela parte que o pessoal faz primeiro e que a gente faz por último. Vamos deixar ele aqui, né? E vamos mostrar os acessórios. Vamos logo derramar aqui, porque esse aqui é básico demais, né, gente? Ver o controle que tem anatomia dos mesmos que tem por aí. Inclusive tem aquela parte onde você habilita ou não o mouse aí, e a casinha aqui onde você volta para o menu inicial, a entrada para você escolher HDMI entre mais, volume, o OK para você confirmar a sua opção escolhida. Aqui de repente já vai direto para o HDMI, AV, algo assim, liga, desliga e volta para a tela anterior e confirma, vai para a esquerda, para a direita, para cima, para baixo, tá? A pilha com certeza é a famosa palito, coisa que não está vindo. Aqui, incluindo mais com acessório, vem o seu cabo. Tá? Isso aqui dá pra gente ligar, que o pino é bem estranho aqui, mas com certeza dá pra gente ligar aqui no Brasil, porque veio até ser um pino daqui, ó. Você bota direto aqui, ó. Gostei muito, que é bem robusto, tá? Ele é bem robusto, gostei disso aí, é bem resistente. Um cabo, não, eu não tinha visto esse cabo, para falar a verdade, não tinha visto. Nesse formato aqui e robusto assim, não tinha visto. Veio também um cabo HDMI, veio também o cabo de AV, onde você conecta aqui os cabos de AV, o famoso cabo AV, o RCA que queira, de um PlayStation. Dizem que ele tem baixa latência quer dizer, a resposta de jogo, o lag, em outras palavras, quase não tem quando você usa um PlayStation 4, algo assim. E temos também o antigo e velho conhecido VGA. O que temos que fazer agora, amigos, é ver o review, né? Que tem muitas coisas que ele oferece, que esse vídeo ficaria muito extenso, mais do que já está, para mostrar tudo que ele tem, falar tudo que ele tem. Vamos pro review. Beijo, curta, comenta, compartilhe, por favor, nos ajude a ajudar. Curtam!